Tuque Chips. Fala galera do Tuque Chips, eu sou a Bianca Almeida e sejam bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês como você tá colocando o tema do iOS no seu Redmi Note 10 Pro. É um smartphone maravilhoso, mas você pode estar deixando mais bonito ainda personalizando ele com temas. E eu vou mostrar pra você como que você vai fazer isso. Você aperta e pressiona a sua tela inicial, você clica aqui em fundo e aqui tem algumas opções, você vai clicar nesse pincelzinho aqui do canto e ele vai te trazer muitas opções de temas pra você estar baixando no seu smartphone. E o tema que eu vou estar utilizando é esse aqui, iOS 14 Beta Pro. Eu vou clicar aqui, eu clico em aplicar e já vai estar aplicando no meu smartphone. Se o seu não estiver baixado, você vai clicar em premium, que vai estar escrito. Aí ele vai te dar um vídeo para você estar assistindo rapidinho. Você assiste esse vídeo e já vai clicando em aplicar. E pronto, o meu já aplicou. Vamos ver como é que ficou. Aqui a gente tira esse aqui do lado. Olha só que legal. Gente, fica igualzinho aqui os ícones dos aplicativos. Aqui vem a App Store, só que você abrindo é a Play Store. Aqui tá escrito Siri aqui embaixo, mas aqui é o nosso Google Assistente. As configurações também fica com o ícone igualzinho. A nossa tela de bloqueio, olha só que legal, fica igualzinho a lanterna aqui do lado. Aqui a câmera, essa parte aqui embaixo. Você arrastando pro lado, tem aqui o calendário, entre outras opções. Então não perca tempo, deixe seu smartphone do jeito que você preferir, baixando temas gratuitamente e super fácil. E se você não garantiu o seu Redmi Note 10 Pro, eu vou deixar o link aí na descrição do lugar mais barato e 10 vezes sem juros. E se você gostou dessa dica, não esquece de deixar aquele like, se inscrever no nosso canal e lembrando que aqui sai vídeo todos os dias. E até o próximo vídeo!